Bom dia, meu povo. Rapaz, essas Start 160 estão me seguindo, hein? Outra aqui com barulho no motor aqui. Vamos abrir esse motor aqui e ver o que está acontecendo. Vou mostrar para vocês aqui o barulho desse motor aqui. Olha, pessoal, vou funcionar aqui para vocês verem o barulho dela. Então eu vou fazer a desmontagem dela aqui para lavar ela e vou retirar esse motor e fazer a desmontagem e vou postar para vocês verem. Falou, galera. Pessoal, esse aqui já é o motor da 160 Start. Eu já finalizei a abertura dele aqui, todas as peças. Já fiz o orçamento aqui, pela autorização do cliente, mostrando para vocês aqui como é que ele tá por dentro. A sujeira tudo encardido, a carbonização dentro do cabeçote, entendeu? Aí agora vou esperando a autorização do cliente para fazer a higienização de todas as peças, bem fazer a montagem, né? E assim, pessoal, o que eu falo para vocês sempre, pessoal, é trocar o óleo certinho, na data certa, na quilometragem certa, e sempre usar um óleo de boa qualidade, cara. Usa um óleo bom, de preferência um óleo Honda. E é isso aí, pessoal. Aí agora eu vou esperar a autorização do cliente para fazer a higienização de todas as peças, para mim fazer a montagem. Olha, tudo bagunçado aí. Mas quando ele autorizar, tiver tudo higienizado, vou fazer o vídeo aí, vou postar para vocês verem como é que vai ficar. Show de bola. Tamo junto, pessoal. Pessoal, esse aqui já é o motor da 160 Start que eu postei semana passada. Tava com barulho no motor. Já tá tudo higienizado, todas as peças aqui pronto para fazer a montagem. Olha como é que ficou. Só o brinco bem limpinho, as peças. Quem não viu o vídeo dela como estava antes, pessoal, eu vou postar no meu stories aí, pra vocês verem como é que ele estava antes. E tem um vídeo dela aí também, no início, com barulho chegando, na desmontagem. E agora essa fase aqui, agora que é a fase da montagem aqui, pessoal. Então tá tudo higienizado, pronto para fazer a montagem. E é isso aí, tamo junto. Pessoal, essa aqui é a 160 Start, do barulho do motor. Quem tava acompanhando o passo a passo que eu fiz do início ao fim, esse aqui tá com um barulho horrível. Abri tudo, foi desmontado, foi feita a higienização, foi feito o motor parte de baixo para cima. Vou funcionar ela aqui agora para vocês verem como é que ela ficou, com o barulho. Olha o barulhinho. Esse aí, já foi toda lavadinha a moto, já foi cerada, já deu aquele grauzinho nela, top. E ó, pessoal, quando eu falo que eu estou manutenção preventiva, pessoal, é isso aqui, pessoal. O fio de ar tá na moto aqui, pessoal. Então, pessoal, esse motor estragou por falta de óleo, pessoal. Não trocou o óleo na hora certa, aí acabou danificando o motor, pessoal. Então, ó, fica a dica aí, pessoal. Óleo, filtro de ar, filtro de combustível, vela, pessoal. Isso é o básico. Não podemos deixar passar isso não, pessoal. Tem que manter em dia, porque você manter em dia, a moto fica em dia. Falou?